Foi muito importante
ficamos na mesma cena. Então ele estava muito machucado, né? Então a Corinthians chegou lá na operação Bandeirantes, ele estava muito machucado, né? E aí eu me lembro de comentários, eu me lembro de comentários dos torcedores lá. O Tacuri não falou com o Fleury, não é para nós que ele vai falar, né? Então, enquanto eu estive com ele lá, ele não foi torturado. Eu não sei se depois ele foi torturado, porque eu não fiquei muito tempo todo. Depois eu voltei para o box. Né? Então, naqueles dias que eu estive com ele lá, ele não foi torturado, porque eles diziam isso. Ah, teve na mão do Fleury, não falou, não vai ser para nós que ele vai falar. Né? Nós fomos acariados, inclusive, né? Porque eu tinha dito que a gente andou tirando documentos falsos em cartórios em São Paulo. Aí nós fomos acariados, né? Eu e ele, pelo capitão Denoni de Arruda Albernaz, né? Aí quando acabou essa acariação, etc., né? Nós voltamos para a cela, eu me lembro que ele me deu uma dura. Eu falei, pô, isso não deve ser isso, fardo com fardo. Não tem que falar porra nenhuma com esses torturadores, né? Então eu fiquei assim, fiquei muito envergonhado, né, com essa história. Isso mostra o quê, gente? Que ele era um cara... Ele não era macho, ele era um revolucionário, né? Um cara digno, tá? Sempre teve uma postura de muita coragem, de muita combatividade. Né? Então a gente viveu esse período lá, e depois eu fui transferido para o DOPS, né? Eu e vários companheiros. Né? E aí entra essa história que o Reinaldo estava contando, né? Que um dia, né, ele apareceu outra vez no DOPS, né? Foi levado para o fundão, continuou sendo torturado, continuou lá tomando injeções de pedotal dentro de PC inflamável, etc, etc. E ele estava impossibilitado de andar. Eles levavam ele lá para cima, para todo mundo, ele ia sempre carregado. Ele nunca estava andando, porque ele estava muito detonado. Então, quando foi em outubro, se não me falha a memória, foi no dia 27 de outubro, essa história que eu tenho lá contando, o chefe da carceragem tirou os atores que ficavam numa cela que estava de frente para a carceragem. Os atores eram aqueles ex-companheiros nossos que traíram e foram para a televisão fazer declarações contra a luta armada. Né? Então eles tiraram os atores dessa cela, lubrificaram os dobradiços, tiraram o Bacuri lá no fundo e colocaram ele, né, nessa cela com as dobradiças azeitadas que estavam de frente para a carceragem do box. A cela mais próxima, da cela do Bacuri era a cela das companheiras, né? Era a primeira cela das companheiras, a que estava mais próxima. Então elas ficaram com a responsabilidade maior, né, de ficar vigiando, porque a gente sabia que estava em curso alguma coisa contra o Bacuri. E aí a coisa se confirma quando o tal do tenente aparece com o jornal lá, ó, Bacuri, você fugiu, né? Então, chama-se a crônica de uma morte anunciada. E claro que eles iam matar o Bacuri. Né? Eles iam tirar e iam matar. Eles iam fugir. E isso vai acontecer, eles tiraram ele de lá. E quando é que ocorre a morte dele? Quando acontece o sequestro do embaixador suíço, porque eles sabiam que o primeiro nome da lista seria o do Bacuri, com certeza. Então, vamos matar o Bacuri, porque a gente não queria entregar ele, ele é inimigo visceral da gente, e ele estava muito detonado, você não tem como explicar aquilo, ele não levou um pulo, ele não foi atropelado, não, ele foi torturado barbaramente. Então, gente, é uma das coisas mais absurdas que eu já vi na minha vida. Eu tenho muitos pesadelos por conta desse período, até hoje, 40 e poucos anos depois, eu tenho muitos pesadelos. Agora, o meu pesadelo maior é o pesadelo com o Bacuri. É a coisa que mais me... Porque eu vi o que aconteceu com esse companheiro. As barbaridades que fizeram com ele. O ódio mortal e visceral dele. Porque ele nunca abaixou a cabeça. Ele nunca se confundiu. Eu me lembro, quando a gente estava no banco, chegamos